Agora é o Super Frases. Como é que ele funciona? É, cada um aqui dos nossos jogadores vai pegar duas frases. São duas frases para cada um você escrever. A frase é: Mãe, eu não sei nenhuma. Super Frases começa agora. Ação! Fazer nada. Tudo isso só porque eu tenho sonho jogador de futebol.